uma dancinha que ela tinha feito. Aí, tipo, começaram a comentar no post dessa menina, nada supera aqui, aí ficou. Nossa, pior que até... Caralho, mas eu entro em umas publicações, tipo, muito aleatórias e tá, ninguém supera aqui. Nessa trend. Tava um vídeo do Sergião explicando sobre o espaço-tempo. Aí tava, ninguém supera aqui, velho, nessa explicação. Caralho, viado. E aqui que é mó paz, né, velho? Nossa, ela é paz, viado. Não, Tá mó maluco, paz, não tem assim, como mó não, mano. tranquila. Aí,